Gente, olha a alegria de Scooby. Mas por quê? Ó, que eu tô com a corrente e ele sabe que essa corrente também é pra passear, né? Só que hoje não é passear, eu vou levar ele pra vacinar, porque hoje é dia de vacina. E nós temos que vacinar nossos bichinhos, né, meu amor? Vamos vacinar? Vamos passear? Vamos passear. Gente, desculpa, ele tá adivinhando. Vamos vacinar? Vamos vacinar. Vamos vacinar, vamos, meu amor? Vamos? Olha a alegria de Scooby. Ih, Scooby, você não sabe se vai tomar vacina, meu amor. Scooby, vamos passear, né? Ele vai... Ai, pera, Scooby. Vamos tomar vacina, Scooby. Olha aí, pessoal, nós estamos indo passear. Nós não é não, só que hoje é vacina. Olha, o pessoal tá ali vacinando, olha os bichos na rua. E ele tá aqui numa alegria que ele vai vacinar, né, Scooby?